sabem, eu fiz várias coisas no meu cabelo. Eu fiquei uns 2 anos sem fazer nada, assim, só passando uma tintinha de vez em quando, tintinha escura e nada. Nem bem me deu a louca, resolvi fazer tudo. Pro meu cabelo chegar no estado que ele tá hoje, foram várias coisas erradas que eu fui fazendo. A primeira delas foi ficar um grande período sem cortar. Fiquei 1 ano sem cortar o cabelo. Ele cresceu bastante? Cresceu. Mas o nosso cabelo cresce em média uns 3 centímetros por mês. Se eu tivesse cortado um e deixado crescer 2, ele estaria muito mais saudável agora. Mas ok, não satisfeita com isso, eu resolvi que queria clarear o meu cabelo, queria fazer ombre hair, queria ser loirinha. E aí clareei o meu cabelo nas pontas no máximo que deu, assim, o máximo que ele aguentou. Tanto que quando eu ia tomar banho, eu já via que ele estava meio elástico. Meu cabelo ficou terrível. E aí eu resolvi que eu queria parar de fazer progressiva, que eu queria ter cabelo cacheado. Só que eu não aguentei aquela transição dos cachos na raiz, do cabelo liso na ponta. O que eu fiz? Babyliss praticamente todo dia. Como eu vi que meu cabelo estava ficando terrível, terrível, terrível e eu não aguentei, fui lá e fiz uma progressiva em cima pra fechar com chave de ouro. Resultado? Aí, ó, como meu cabelo tá agora. Detonado. Mas isso foi até bom, sabe? Vamos olhar o copo pelo lado mais cheio, né? Que agora eu vou poder fazer várias resenhas de produtos de cabelo para vocês. Porque antes meu cabelo era tão hidratado que não tinha graça, sabe? Agora é mais divertido. Então, a resenha de hoje vai ser dessas 3 ampolas mágicas da Elseve, da L'Oréal. Que prometem nutrição intensa, cabelos regenerados. E tudo isso em 1 minuto, que eu achei muito bacana. Encontrei no mercado e trouxe pra testar pra vocês. Então vamos ver como é que foi essa minha experiência. Primeiro eu lavei o cabelo 2 vezes com shampoo e 1 vez com condicionador. O ideal é se manter na linha, mas eu só encontrei o óleo extraordinário e a cor é quase igual, então deve servir. Enxaguei tudinho, agora eu vou pentear e desembaraçar bem o meu cabelo. Depois que ele está inteiro desembaraçado, o ideal é você tirar o excesso de água. Vou abrir a minha caixinha e vai vir essas 3 ampolinhas bonitinhas aí. Olha, criatura, já tinha que abrir tudo errado, né? Tem que ser. Gente, não é pra frente e pra trás, não vai acontecer isso com vocês. É girandinho, assim, ó. Vou pegar uma quantidade na mão, uma colher de chá mais ou menos, e vou passando de pouquinho em pouquinho, conforme for acabando, eu vou passando nas outras mechas. Não vou encostar na raiz, porque senão vai ficar muito oleoso, eu já tenho cabelo oleoso, então eu passo mais nas pontas. Olha só, vem muito creme, só que ele é meio duro de tirar, é bem ruim assim, já fiz altas bagunças com ele, mas vem bastante creme mesmo. Pro meu cabelo que é curtinho, deu muito, deu e sobrou assim, passei até não querer mais. Depois eu vou pentear novamente e esperar agir. Nossa, o cheiro desse condicionador é muito bom, dessa máscara, né? É muito boa, você tem ideia. Enxaguei e olha só, ele já fica bem molinho. Oi, gente, voltei. Já estou com o cabelo molhado aqui. Esse é o último dia da minha ampolinha. E eu vou mostrar pra vocês como é que ficou e o que, eu achei do resultado. Eu já notei que pra pentear já está muito mais fácil, como meu cabelo estava muito danificado. Ele estava sofrendo muito para ser penteado. E agora ele tá indo com uma beleza. Eu senti ele muito, mas muito, mas muito, mas muito, mas muito macio. Eu tenho que confessar que eu estou bem surpresa com ele mesmo. Ele tá bem maciozinho, olha só. Não sei se vai dar pra vocês verem que a ponta molhada. Ó, ele tá muito mais macio e eu só usei as ampolas esses dias, não usei máscara, não usei nada, só usei aqueles shampoos lá e pronto. E agora eu vou mostrar pra vocês como ficou o meu cabelo seco. Ainda bem que com os poderes da edição dá pra vocês verem isso muito mais rápido, olha só. Terminei! Bom, meu cabelo está seco agora, agora já dá pra ver melhor como é que ficou. E eu vou mostrar mais de pertinho pra vocês verem bem e eu já vou falando a minha opinião pra vocês. Ó, essa parte aqui em cima do meu cabelo, que já estava mais saudável mesmo, que não tinha muito o que mexer, ficou espetacular, gente. Olha só a leveza disso aqui, olha só. É inacreditável quanto ficou macio o meu cabelo. Agora a parte que estava precisando do milagre, deu uma melhorada. Não vou mentir não, melhorou bastante. Mas ainda precisa de um milagre, ou de um corte. Então, pra ser bem sincera com vocês do resultado, ele foi muito melhor do que eu esperava. Eu achei que meu cabelo ficou muito macio,
Mas é lógico que não fez o milagre que eu esperava aqui nas pontas. As pontas eu estou pensando seriamente em cortar. Mas eu ainda tenho esperança de fazer outras hidratações, vou testar outros produtos aqui pra contar pra vocês o que eu achei. Mas eu gostei muito dessas ampolinhas aqui, eu achei que valeu muito a pena. E pelo tempo que você fica com ela no cabelo, assim, não é aquela coisa que eu preciso fazer um banho de creme de horas pra ficar com o cabelo. É uma coisa que eu tô lá, lavei o cabelo, passei. O tempo que ele age no cabelo, eu já estou lavando aqui. E aí, enxago e pronto, já está, já é só enxaguar e ele já tá muito hidratado. E até nas pontas eu achei que deu uma mega melhorada, né? Que também não faz milagre, né? Então, meus amores, eu super recomendo. Se o cabelo de vocês está começando a querer ressecar, eu acho que essas ampolinhas vão ser ótimas pro cabelo de vocês. Outra coisa que eu amei muito, muito mesmo, que eu até vou fazer uma resenha inteira separada, é o shampoo e o condicionador que eu usei. Ele é incrível, aquele condicionador. Já no banho, assim, você nem, às vezes, nem dá vontade de passar a ampola, porque o cabelo já fica tão... Ai, adorei. Adorei aquele shampoo e aquele condicionador. Então, fica a dica. É isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E eu vou fazer alguns outros vídeos de cabelo, assim, se vocês tiverem curiosidade, dúvida, vão me pedindo aqui embaixo, que eu vou começar uma série sobre isso agora. E se vocês gostaram, não deixem de dar o seu joinha aqui embaixo do vídeo e também se inscrever no canal se você ainda não é inscrita. Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau!